Salve, salve, galera! Pra quem não me conhece, eu sou a Mitten, jogadora de Valorant pela Rava Liberty. E eu e meu time, a gente tá fazendo bootcamp aqui em São Paulo. Dessa vez a gente foi pro office da Vorax. E eu vou mostrar pra vocês nossa rotina de treino, rotina de campeonato. Inclusive, hoje começa o terceiro qualificatório do VCT Game Changers, que é o protocolo Evolução. E eu vou mostrar pra vocês, acho que é às 7 da noite, começa. E então eu vou estar mostrando pra vocês aí nosso campeonato, nossa rotina e tudo mais durante a semana. E agora acho que eu vou fazer um tourzinho pra vocês aqui, pra vocês conhecerem o office da Vorax e acompanhar a gente, e espero que gostem. Bom, a primeira coisa que a gente tem no office, quando a gente entra, é a sala de reuniões, que obviamente é onde acontecem as reuniões. Logo mais a gente tem uma salinha, que tem um sofazão muito da hora, e a Sayuri tava ali assistindo série na hora. A gente tem um violãozinho pra tocar, uma TV pra assistir pod, stream e tudo mais. Aí indo pelo corredor, a gente tem a copa na direita, que é onde a gente faz os nossos lanches. Tem uma sala na esquerda, que não tá em uso. E indo pelo corredor, a gente tem mais três salas. A da direita, que tem mais gente ocupando no momento. Essa maior, que no momento também ninguém tá ocupando. E a sala 2, que é a que a gente está usando no momento. Aí entrando na sala, a gente tem na direita onde a Mel fica. Aí a Sayuri fica no meio. A Hannah fica ali na ponta. Inclusive na hora ela tava comprando VP no jogo. E o Marlock fica ali nessa mesa. E a gente tem mais uma TV grande na sala pra gente assistir VOD e fazer coisa junto. Aí a gente tem vários monitores, e esse é o meu lugarzinho que eu fico, com os meus periféricos, e a Isa que senta do meu lado. Bom, aí a gente teve o Kenji, que é o fisioterapeuta da Raven Liberty, e sempre que a gente tá em bootcamp, a gente tem sessão com ele semanalmente, o que é simplesmente incrível. E nesse caso, usei a Hannah de cobaia pra mostrar um pouquinho, mas eu pedi também pra ele falar um pouco sobre o trampo dele. Fala pessoal, tudo bem? Então, sou o Vitor Kenji, fisioterapeuta da Liberty. Hoje eu fiz um atendimento aqui com as meninas do Valorant. Então, fiz uma massagem para deixá-las preparadas para o jogo. Fiz também uma sessão de quiropraxia para estar aliviando o incômodo do pescoço, coluna. Então é isso aí. Depois do físio, a gente foi começar a nossa rotina de aquecimento. Em dia de camp, nossa rotina muda um pouco. A gente faz geralmente mais tempo de aquecimento, ou seja, mais DM, mais ranked. E a gente faz só uma screen pra aquecer todo mundo coletivamente e aquecer principalmente a comunicação. E logo depois a gente foi fazer uma pausa pra comer nosso lanche da tarde. A gente aproveitou que tava rolando o Game Changers DNA, a gente ficou assistindo na sala, conversando sobre o jogo. E depois a gente voltou pra jogar aquela screenzinha pra aquecer e realmente começar o campeonato. That's kind of what we're seeing, right? I mean, the KO, Aí galera, como eu falei antes, a gente vai ter o terceiro qualificatório do protocolo Evolução, mas a gente passou por bye de primeira. A gente só joga a segunda MD3 às 9 horas e eu vou gravar pra vocês aqui pra vocês darem uma olhada. É isso, torce por nós. Eu tenho uma template nossa, Sayuri. Vocês treinam a garagem, aí eu fico com a flecha. Se liga. Quando ela se liga. Eu flash, você banga, ela se consegue, ela não quebra o pai. Escutou? A gente vai ver, a gente vai cuidar do Usei sem vida, Vitas. Tá. Nossa senhora, achei que ia pinar. Tá pra esquerda, sai. Vai devagar. Não sei como. Achei isso também. Nada na direita. Embaixo do bomber. Tá. Peguei. Eu vou pro céu. Quer vir comigo? Aham. Tô contigo. Consegue? Contigo, contigo. Peguei a mão. Tava aqui. A gente começou. Vamos lá. Vou ver.
Final contra a B4 pelo protocolo Evolução. E no momento a gente tá aqui na casa ainda, a gente acabou de acordar. Vamos almoçar daqui a pouco, vamos pro office começar a aquecer, treinar e tudo mais. E é isso. Vamos! Bora, bora. Aí, bora ver o que a gente comida, sai. Brócolis, ovo, peixe frito, tomate, purê. Aí aqui, de hoje. Molho de... Esqueci o nome. Macarrão. Nossa senhora. Suquinho. E um bolinho pra depois aqui, ó. Nossa senhora, que delícia. Informação, divisa cósmica pode cantar ali ainda pra Mittens.
é um V2 na mão dela, já vem a informação sendo conquistada, tá? E na abertura, não consegue pegar de primeira. Pode utilizar ainda seus recursos. A Isa ali no campo já encontra a jogadora, tá? E ficam brincando, uma de cada lado. Cada uma abre de uma vez. Já fez a passagem, pode surpreender, encontra o primeiro abate. E agora é ela contra a Thay. Tem todo o tempo ainda pra se Match found.